acha uma ser? O que é afeto pra você? Pra mim, afeto é alguma demonstração de carinho, de amor, de respeito. Pode ter de diferentes formas, quando um amigo, quando em momentos difíceis e momentos felizes também. Simplesmente dar carinho pra alguém. O texto que vocês irão ler agora, ele faz parte do livro Balada do Primeiro Amor, tá? Então, nele, a protagonista Larissa conta um momento de sua vida. Pelo título do livro, do romance Balada do Primeiro Amor, qual é o assunto que vocês acham que será tratado? Quando a menina encontra o primeiro amor, ou quando não encontra uma balada, ou uma pessoa que ela goste, ela acha que é o primeiro amor dela. Bom, eu acho que de acordo com o título, deve ser algum momento de amor marcante na vida dessa protagonista, Larissa. É difícil acreditar, mas meu primeiro beijo foi no ônibus, na volta da escola. E sabem com quem? Com o Cultura Inútil. Pode? Até que foi legal. Nem eu, nem ele sabíamos exatamente o que era o beijo. Só de filme. Estávamos virgens desse assunto e morrendo de medo. Mas aprendemos, e foi assim. Não sei se uma aula de biologia ou de química. O Kuta tinha me mandado um dos seus milhares de bilhetinhos. Você é a glicose do meu metabolismo. Te amo muito. Paracelso. Paracelso era outro apelido dele. Assinou com uma letrinha tão minúscula que quase tive dó. Tive pena. Então, qual é o foco narrativo, pessoal? O foco narrativo é a primeira pessoa. Por causa que ela é a narradora personagem. Ela mesma conta a história dela. Como entendeu o que ela quis dizer quando ela chama o rapaz como inútil? Eu acho que aquela cultura que não vai fazer muita diferença para as pessoas. Eu acho que é uma pessoa que tem o conhecimento, só que esse conhecimento não vai servir para alguma coisa do cotidiano dela. Fazer uma descrição psicológica do Cultura Inútil. Pelo que eu li, ele é tímido, ele é romântico e é muito carinhoso com o que ele fez com ela. Então, professor, eu acho que ele também é inseguro, fora dessas coisas. O primeiro beijo foi dado por um príncipe numa princesa que estava dormindo encantada há 100 anos. Assim que foi beijada, ela acordou e começou a falar. Muito obrigado, querido príncipe. Você por acaso é solteiro? Sim, minha querida princesa. Então nós temos que nos casar já. Você me beijou e foi na boca. Afinal de contas, não fica bem, não é mesmo? É, querida princesa. Você tem um castelo? É claro. Tenho, princesa. E quantos quartos tem em seu castelo, posso saber? 36. Agora a gente vai trabalhar com o filme Meu Primeiro Amor. Alguém que conhece esse filme? Eu nasci com interesse. Uma vez entrei numa privada em uma parada de caminhão de hemorroides. E um osso de galinha estava alojado em minha garganta há 3 anos. Meu pai irá ficar desconsolado quando soubesse não mais me sentir mal. Assisti o filme. Fez eu lembrar assim, de um amigo que ele foi muito importante pra mim, que ele sempre me ajudava. E ele sempre falava quando eu precisava dele. E que hoje ele é muito especial pra mim. E também, assim, hoje ele não tá mais presente na minha vida até porque eu mudei de escola, né? Me fez lembrar de um amigo meu também. Que ele é muito especial. Ele sempre me ajuda, me deixa feliz. Quando eu tô triste, ele me consola, ele me ajuda. Assistir o filme foi muito importante, porque me fez lembrar de fatos importantes da minha vida. Como brincar com meu pai e andar de bicicleta no meu bairro com ele.
A sociedade atual, ela cobra muito o domínio da competência tanto leitora quanto a escritora. Na escola, tanto professores quanto os alunos praticam o ato da leitura e escrita. E é nesse momento que o professor torna-se o mediador, porque é o professor que vai transformar o aluno em um cidadão ativo, que lê e compreende, que discute e é capaz de argumentar. O aluno, ele vai deixar de ser um indivíduo passivo, aquela pessoa que aceita tudo do jeito que é imposto para ela.